Cuidado! Acorda o reto, bota a mesa com o pão, tira a mesa do café, lava roupa e brinchão e barra a casa. Ué, filhão, o que aconteceu com sua mão? Ah, espremedor de laranja da casa estragou. Tem mais de uma semana que eu tô espremendo laranja na mão. Agora não consigo parar mais, não. Ó, dona Cláudia. Só podia comprar um espremedor de laranja novo, viu? Ih, filhão, não inventa não que esse mês, olha, o dinheiro tá curto, hein? Ih, gente, olha só, olha só. Tá dizendo que hoje é o último dia da peça da Marlete Vilares. Éramos 16. Ô, filó, será que você não consegue um convitinho pra gente com a Val, não? Ih, minha filha, a Marlete deu um monte de convite pra Val chamar as colegas, sabe? Sabe o que ela fez? Ela foi lá pra porta do teatro e vendeu tudo. Ah, eu não quero nem saber, gente. Eu vou assistir de qualquer jeito, nem que eu tenha que pagar do meu próprio bolso. Pra divertir, ela tem dinheiro, né? Vem cá, quem quer ir comigo, hein? Nem olha pra mim, mãe. Teatro é coisa pra gente velha. Eu tô fora. Pra mim, teatro é coisa de fresco. Por quê, papai? Imagina, ela tá maravilhosa. O senhor imagina que ela faz 16 personagens sozinha? Tô fora. Tô fora. É? Tão fora? E tem também um nu frontal. Opa! Tamo dentro! Cambada de porco. Vocês e a dona Marlete. Ô, minha filha, você não quer ir com a gente no teatro, não? Eu? Eu não, mãe. Eu tenho que estudar pra uma prova e vem uma amiga minha aqui estudar comigo. Eita, mas você precisa sair um pouquinho, viu? Ter uma vida social mais intensa. É, garota, só pensa em estudar, estudar. Por isso que é assim, virgem e gordinha. Eu não sou gorda. Ahá! Mas é virgem, é virgem. Eu quero ver... Para, mãe! Eu quero ver você dizer na minha cara, eu não sou virgem. Eu não, repito. Você não manda em mim. Mas aposto que nem um beijinho na boca tu deu, deu? Não tem problema nenhum. Eu nunca dei e tenho muito orgulho disso. Otávio, não liga pra ele não. Deixa eu te contar a história de Santa Maria Goretti. Santa Maria Goretti preferiu morrer do que ser deflorada. E nós duas vai morrer virgem peito santo e vai direto pro Célio. Oi, né? Oi, essa menina não quer ir pro Célio, não? Pela gentileza de ter me mandado este mimo que ele arrancou da sua alegoria, que tinha o singelo título Delírios de um Rei Eunuco e seu Cisne Negro, Margalesa em Noite de Repique de Sinos e Espocar de Rojões Robustos como Girassóis Russos. Ufa! Cansei! Nossa! Badalo! Badalo! Ai, reclame, desculpa, Badalo, mas que placa mais antiga, do meu tempo. Mais um programa da Zoo. Zoo Lourdes. Filó! Que tu tá fazendo aí, Filó? Eu tô de folga, vó. De folga, passando essa pilha de roupa? Ah, é porque o pessoal aí vai todo ver a dona Marlete pelada, aquela porca, né? Aí a dona Cláudia falou que eu podia ficar assim com a noite de folga e aproveitei pra passar uma roupa pra adiantar o serviço, né? Ai, filó, só você que tira folga trabalhando, né? Vem pra cá, o que que tem? Eu não tô fazendo nada, você também. E eu tô adiantando o serviço. Ai, filó, você não tá entendendo, filó. Eu quero te contar uma coisa, ó. Eu vou ser... A garota azul. Azul? Olha, minha filha, é pecado a gente renegar a própria raça, viu? E também não vai ter tinta azul que vai cobrir seu corpo, não, viu? Ai, filó, eu não quero me pintar de azul. Eu quero ser a garota azul. Que garota azul é essa? A TVWC vai escolher a garota azul. Aí é a minha grande chance. Ela cismou que vai ser azul. Vou ter que explicar.
Sabe aquele programa de calouros, Rápidos Talentos? Então, eles estão escolhendo a nova secretária de palco do programa Tudo Azul, no Planeta Azul, com a maravilhosa Gladys Tunde. O que você vai ter que fazer? A garota azul tem que entregar pra Gladys a carta sorteada no programa. Só isso? Isso é tudo pra mim. O quê? Entrega a carta? Então vai trabalhar no correio. Se bem que você não ia poder, não, porque eu sei que você gosta muito de ler carta dos outros. Você pensa que eu não sei que você pega a carta da Dona Marlete, bota no bafo do banho-maria, abre, lê e depois cola de novo? Filó, eu preciso de alguém pra me dar réplica. A minha quebrou. Filó, por favor, olha, vamos aproveitar que a Dona Cláudia e a Marlete estão lá no teatro. Não, a Tauba vai ficar em casa. Querido Zô, meu amado ritual, eu nem acredito que a gente vai mesmo se conhecer. Mas, Juliette, você garante que não vai ter mais ninguém na sua casa? Garanto. Só vamos estar nós três. Você já quer fazer a três? Não, bobo! Oxi! Os três são eu, você e o nosso amor? Então, nós dois já estamos saindo de casa. Nós dois quem? Eu e o meu enorme... Zorro! Amor por você? Oh, meu Deus, é hoje. É hoje. Ixi, agora só falta eu me livrar da Filó. Já falei que não, já falei que não, já falei que não. Tudo bem. Você não é minha amiga, né? Eu vou sozinha. Oh, meu Deus, mas vai... Vai que a Tauba precisa de alguma coisa, né? Pode ir, Filó. Olha, eu não vou precisar de nada, não. Não mesmo? Mas às vezes vai te dar fome, vai querer comer um arrozinho, um frango frito, uma costelinha. Vixe, tem muita fome, eu é que sei. Filó, cuida da sua vida. Olha, daqui a pouco vai chegar minha amiga, e a gente vai precisar de muito silêncio para poder se concentrar nos estudos. Então, sai com a Val, sai. Filó, obedeça a filha da sua patroa. Tá legal, tá legal, tá legal. Domingo que vem eu passo a roupa. Obrigada, amiga. Obrigada por me ajudar a ensaiar. Você não acha que você já é muito ensaiada, não? Vai, Filó, senta lá no sofá e me chama. Que sofá, menina? Isso aqui é minha cama. Ai, Filó. Senta e me chama pra eu entrar. Por que que você não entra sozinha sem eu te chamar? Porque é sempre assim. Você senta, me chama e eu entro. Eu sou sua ajudante. Ajudante? Eu sempre lavei e passei tudo sozinhamente. Filó, você não é você. Ah, e eu sou quem, então? Você é a dona do programa. E você? Eu sou a garota do programa. Porca! Filó, eu sou a garota azul. Senta, me chama e eu entro. Você sempre entrou sem eu chamar. Quer fazer o favor de me chamar pra eu entrar? Entra, vá! Sonhada! Agora, eu, a garota azul, vou sortear a carta premiada. E depois vou, pessoalmente, levar o prêmio na sua casa. Sempre enfriando nas casas dos outros, né? A sorteada é... Fala, Dona Cláudia, fala, Dona Cláudia, eu vou gostar. Dona Cláudia, a patroa de Filó. Ai, meu Deus do céu. Que moça, ela é menininha mesmo, que ela é boa demais. Olha a conta todinha, meu Deus. Filó, menos, é de mentira, Filó. Leia a carta. Ih! Danou! E eu sou analfabético? Filó! Filó! Você ainda tá aí? Sai logo! Sai logo! É que vocês duas estão fazendo tanto barulho, que eu não tô conseguindo estudar direito. Hã? Sai logo! A Tauba tá nervosa, hein? Vambora, vá! Vambora, vambora, vá! Ai, pera, pera, que eu vou pegar um vestidinho da... Da Marlete, né? E já vem. Trivida! Coitada!
sentindo bem, minha filha? Filó, você ainda não foi embora? Sai, que vocês vão chegar atrasadas. Nossa senhora, mas que chique é esse? Nossa, você tá bonita demais. Que você vai estudar com essa amiga sua, hein? É corte e costura? Tá mais pra corte que pra costura. Beijo, meu biscocinho. Amor da minha vida, agora nós não vamos poder encontrar. Ah, calma, mas eu não ia ter nunca coragem de aparecer na televisão. Você venceu. Ainda bem que nós chegamos junto. Ó, onde é que as duas são bonitas desse jeito? Vai no concurso de beleza, é? Quase, Curió. Nós vamos ao programa de calouros da TV WC. Euzinha, vou ser a garota azul. Garota azul? E você, Filó? Você tá satisfeita com sua cor ou também vai concorrer, hein? Eu não vou concorrer. Eu não vou correr em lugar nenhum, tá? Porque eu não tô com pressa. Ah, que vocês me avisaram? Eu queria ir com vocês também. Sou doido pra participar de um programa de calouro. Olha aqui, ó. Eu tenho mais de 5 mil músicas compostas e todas inéditas. Vocês querem ouvir alguma? Só 3 mil, porque a gente também não pode chegar atrasado. Essa aqui a Valdis Cleia conhece muito bem. Olha aqui, ó. Que beijinho doce essa nega tem. Depois que eu beijei ela, eu nunca mais beijei ninguém. Que ouvido! Beijinho doce, essa nega quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, um requebrado bom. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, um requebrado bom. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, um requebrado bom. Que beijinho doce, essa nega tem. Depois que eu beijei ela, eu nunca mais beijei ninguém. Beijo agarradinho, beijo estaladinho. Beijo enciumado, beijo delicado. Beijo inocente, beijo indecente. E tem aquele beijo que arrepia a gente. Beijo suadinho, beijo gostosinho. Beijo bem docinho, beijo salgadinho. Beijo com suspiro, beijo chupadinho. Beijo geladinho, beijo mais quentinho. E beijinho doce, essa amiga que trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, um requebrado bom. Um abraço apertado, um suspiro dobrado, Que chacrinha é essa aqui na portaria? Vocês estão achando que estão aonde? Num programa de televisão? Ainda não, mas daqui no canal vai estar. Curió, eu já disse que portaria é um lugar de respeito. Mas, ô Coelho, nós só estávamos puxando um sambinha. Um sambinha? E se chega um visitante de respeito e vai achar que o prédio é o quê? Um cortiço? O senhor tenha mais respeito com a futura garota azul. Oba, vamos embora, porque daqui a Moncar você vai ficar azulha de reva. Olha aqui vocês duas, eu vou mandar um comunicado pra patroa de vocês. E pra você, Curió, multa de 30% do seu salário. Ah, não, São Pedro. 30% é problema. Curió, eu cheguei na portaria, você nem percebeu. E se eu fosse um assassino, ladrão, estuprador? Ah, não. Estrupador e assassino, o senhor não é, não. Claro. 100% de multa! Ah, não, senhor. 100% não, ó. 100%... Vai me sobrar quanto, hein? Eu não quero nem saber. Isso aqui é pra você não esquecer que portaria um lugar de respeito, de bons modos, de boa educação. Você acha que eu sou idiota? Desculpe, com licença. Cala a boca! Por favor. Boa noite, doutor, senhor governador. Boa noite. Boa noite. Já vai! Oi, gata. Oi, Zô. Calma. Você não quer entrar primeiro? Eu já entrei. Quer tomar alguma coisa? Quero sim, quero tomar. Beijo. Oh, meu Deus! Nossa, que bacana, meu Deus do céu! Oh, droga! Eu falei pra colocarem meu nome artístico. Nossa senhora, como é que cabe essa tranqueira toda dentro da televisão, né? Ainda mais a minha, que é piquitita. Ai, Filó, eu tô nervosa. Eu vou aparecer no Rápidos Talentos. Ah, deve ser por ali, ó. Ah, então bom.
gatinho. Pois é, gatinho. Hoje quem vai tirar a peruca é a radialista e socialite Zulurdes do Amaral. Pelo cheiro do laque, tiro. Ai, Calbi Benjudo era meu amigo de cabeleireiro. Essa aqui, nossa, eu tiro, minha grande amiga. Porra, larga o meu cabelo, caralho. Ah, que bosta, que bosta de caralho, que merda, caralho. Eu te falei, o Silvio Santos falou comigo que ele me deu um programa, porra. E você fica pegando essa xereca. Ah, xereca fedorento, caralho, essa bosta, esse cacete, essa filha da puta, essa merda. Nossa, que chique! Esse vestido brioso até arranca rabo, fica bonito. Ah, larga essa xereca fedorenta, caralho. Eu adoro você, Adetinho, por favor. Eu já falei, cara. Vambora, o moço falou até pra lá. Ai, agora que eu não vou mesmo, eu tô adorando ver Dona Zulurdes falando e Dona Terci pitando. E essa merda, e esse negócio fica pegando nessa porra do caralho, dessa bosta. Ai, puta que pariu. Anda! Calma, Zorro. Eu ainda nem sei o seu nome. Amigo, pronto, já sabe. O meu é Tabata, viu? Tabata. Tabata, que nome lindo. Tabata, bata, bata em mim. Tabata, bata, que eu vou gamar. Aqui, pega lá. Isso, traz. Gente, que é isso? Invasão de estúdio? Aliás, mundo animal é do outro lado, tá? Que é isso, minha filha? Você tá pensando, nós veio aqui pro concurso da garota Azuli. Aliás, você tá falando com ela. Vocês duas vão participar? E eu não, a garota Azuli é ela, né? Quer dizer, não tá, mas vai ficar. Filô, você prometeu que ia me ajudar, né? Não, eu sonhei com você. Agora aparecendo na televisão não vou não, tem pergunta? Agora, sempre olhando bem assim, eu vou te falar uma coisa, viu, gata? Tem um programa de imitação aí que você pode participar. Aliás, tem uns prêmios ótimos, você vai adorar. Prêmio? Tem prêmio, olha aqui. Tem espremedor de laranja? Espremedor, não sei, peraí. Espremedor. Aqui, olha aqui, tem sim, é o prêmio do quinto lugar. Ai, meu Deus, Santa Zita, meu Deus, me iluminou, viu, minha preta? Tá vendo, Filó? Agora, vou ver as minhas amigas na TV. Que emprego bom, mas que tranquilidade! É vida boa! Ai, ai! Agora você pode imitar a Gladys Tânia e depois tu me ajuda no meu número. Olha aí, gente, tudo bem, viu? Vocês já estão inscritas. Boa sorte! Ai, obrigada! Obrigada, viu? Opa, é assim, bonitinho! Tava querendo tanto que a dona Cláudia via aí na televisão. Ai, Filó, ela pode vir, ó. Tu liga pra Tabata e pede pra ela gravar o programa de calouros. Que metideza! Empregada de celulares. Celulari é o marido da minha amiga Claudinha. E eu não sou empregada, eu sou secretária. Como é que a Fia tem? Ai, daqui que eu tô. Não, esquece esse telefone, vai. Mas deve ser alguém importante, né? Esquece. Oh, mas aqui, eu tava esperando um telefonema. Esquece, vai. Ah, deve ser do hospital, assunto de vida ou morte. Mas quem é, afinal? Esqueci. Usado, ninguém atende. Meu Deus, mas não pode ser, a Talba ficou lá na casa, gente. Não. Pega esse celular de novo e liga pra dona Cláudia. Ah, Filó, assim vai acabar meus créditos, né? Não tô nem aí, problema é seu se você não tá acreditando, tá? Mas pega esse telefone e manda ligar pra dona Cláudia. Não, Filó, pode ficar tranquila, Filó. Claro, se a Tabata não tá atendendo o telefone é porque ela deve estar mergulhada nos estudos. O quê, Filó? Você vai aparecer na TV WC? Ah, eu vou pra casa que eu não vou perder isso, vou gravar. Não, aqui tá esgotado. Ó, tô indo pra casa, hein, Filó, um beijo. Gente, vamos embora que a Filó vai aparecer na televisão. Quer dizer que ao invés de enfrentar no frontal... Nós vamos pra casa ver a Filó em cadeia nacional. É mole? É. Então, vamos.
Fabinho. Eu preferia que você fosse com mais calma, sabe? Porque eu nunca... Eu não... Não, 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 não. Não vai me dizer que você é virgem. Fabinho, eu nunca dei nem um beijo na boca. Gata, gata. Então você caiu com o professor certo. Eu vou te ensinar. Vou te ensinar a beijar, a abraçar. Só beijar tá bom por hoje. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Então vamos nessa. Olha, olha, vem cá, faz assim. Se concentra, se concentra. Fecha o olhinho. Assim? Isso. Agora, a boquinha. Abre um pouquinho. Só um tiquinho, só um tiquinho. Ai, meu Deus. Será que a língua dele é molhada? Vamos logo com esse pontapé inicial que eu quero mesmo fazer gol. Vocês não iam ao teatro? Ué, a gente ia, mas não tem mais ingresso. Você não disse que ia receber uma amiga? É, mas não deu e o Fábio... O Fábio veio estudar comigo. Sei. Estudar, né? O quê? Reprodução humana? Não é o que vocês estão pensando, porque eu e a Tabata somos colegas de classe. Ah, vocês são colegas de classe? E é do colégio ou é lá do cursinho de inglês? Do colégio. Como é que é? Dos dois. Dos dois. O Fábio estuda comigo nas duas classes. Uhum. E ainda precisa vir estudar em casa também. Ó, vocês vão me dar licença? Mas eu quero ver a Filó no programa de calor. Vai pra lá, vem. Vamos ver, vamos. Dá licença? Que droga, tá no intervalo. Mas como tem comercial na televisão brasileira, hein? Meu Deus do céu! A gente está assistindo um programa, está gostando, vai se envolvendo, vai se interessando e de repente, sem mais nem menos, eles vêm e cortam! Já, já, nós volta! Falei que nós voltava! É, vem, vocês vão ser as primeiras. Estão prontos para entrar no ar? Ah, euzinha já nasci pronta! Cadê o sofá? Espera, mas que sofá? Mãe! E eu não vou ser a Dona Gredes, apresentadora? Então, toda apresentadora ou tem um sofá ou tá cozinhando. Agora eu já cozinho de tirinha em casa. E eu quero é um sofá. Ah, tá bem. Produção, um sofá. Beleza. O quê? Não. Como? Sofá de apresentadora é branco, eu quero é branco. Eu me sinto muito. Nós só temos esse sofá aqui na produção. A produção do programa é pobre. Diretora, então espera um bocadinho. Oh, empresta o celular aí pra eu ligar pro povo do Pau Grande pra falar que eu tô aqui. Todo mundo vai ver isso. Você já pensou, amiguinho, o Cristo, a minha filha, o Braz, a Dalila de Pedro. Dalila de Pedro é esperta, seu diretor. Sabe o que ela fez? Ela era empregada doméstica, largou tudo e foi fazer geleia de mocotó pra vender. Menina do céu, mas ela até construiu uma casa de laje batida. Sobrou dinheiro e até comprou televisão com antena paradótica. Ah, bem, bem, atenção, silêncio, luzes, ação. Vai começar. Aquilo lá não é a Filó, gente? Não, eu vou indo porque tá na minha hora e... Fica aí, rapá. Cadê o trem de falar? Tá aqui? Em tempo de eu tomar um choque, né? Ai, que vergonha. Oi, espectadores! Vocês estão tudo aí espectorando a gente, né? Olha, eu vim aqui, sabe? Pra, assim, apresentar a VAR, né? Mas eu sentei nesse sofazinho e eu tô achando bom, sabe por quê? Porque lá no Pau Grande não tinha sofá macio assim não, minha filha. E eu, daquele tempo que lá no Pau Grande, pra dormir, dormia no colchão enchido de paia. E era, fazia tudo assim na paia mesmo, sabe? Em ter as coisas. Mas eu, como não fazia as coisas, não tinha problema. Agora quem fazia devia ter problema de coluna, sabe? E eu não tinha esse problema, que eu sou pura mesmo. Eu sou mais pura do que cachaça destilada 3 vezes. Quem tá me chamando? Me chama logo, Filó! Ah, Eva, ela quer ser a garota azul. Mas como eu tava falando mesmo, o diretor perguntou qual é que era meu programa de hoje, né? Aí eu falei, ah, meu programa de hoje eu tenho que barrer casa, lavar a cozinha,
banheiro, arrumar a sala, sabe? E eu tenho também, assim, é que passar umas 100 peças de louça. Você tá rindo? É porque você nunca foi lá em casa pra ver. A turma de lá, meu filho, é bacana. A dona Cláudia é minha patroa, né? Ela é muito boazinha, mas fala alto que lá debaixo dá pra ouvir. E olha que nós mora nos quintos, hein? Eu falo alto! A Salva é lindinha, lindinha, mas bonitinha demais, sabe? Mas não pisa no calo dela, não. Só fica estudando direto e reto. E é uma menina pura e parece que ela quer ficar pura pra sempre. Fabinho, eu não conheço essa mulher. Eu não sei, não sei o que ela tá falando, viu? A Filó não tá livrando a cara de ninguém, gente. E eu tava esquecendo. Tem o Curió também, o porteiro. Um pinguço, mas é bonzinho. Outro dia tomou um fogo danado, deixou um monte de crente entrar lá no prédio. Filó, isso não é pra falar no frente. Os crentes foi lá tudo fazer protesto, né? Por modo que na porta da dona Marlete Vilar, que é artista, que ela tava trabalhando arreganhada no teatro. Mas olha, você vê, o Curió deixou eles entrar, mas o cínico nem ficou sabendo. Nunca, nunca fiquei sabendo. Seu, pelo amor de Deus, o senhor não pode acreditar nessa mulher, ó. Ela é louca varrida, seu Coelho. Varrido vai ser você daqui pra fora, Curió. De porra, todo amassado e assistindo a minha televisão. E por falar em cínico, sabe? Em que aquele homem assim bacana, sabe? Bem vestido, anda com as roupas no trinque. Parece até artista de televisão. Até que a Madalena tem bom gosto, não é? É Filomena, seu Coelho. É, mas quem vê cara não vê coração. Porque diz que ele é um bandido, pouco sem vergonha. É um vato essa mucreia! É um vato! Calma, seu Coelho, calma! Se controla, senhor! Isso aqui é um prédio de respeito! Calma, seu Coelho! Se chegar alguém aqui, ó! Aqui, ó! E não esquece, hein? As televisões do senhor mesmo! Sou a garota azul. Como vocês podem ver, ela não é tão azul assim, né? Me pede logo a carta. Que carta? Você ficou de escrever pra eu? A carta que a garota azul tem que entregar. Ah, a carta, garota azul, pode trazer. A sorteada de hoje é... É quem? Liglodes. Eu esqueci de trazer meu ocre. Inventa qualquer coisa. Ah, olha só! Quem ganhou é a dona Cláudia, mãe do Rita e da Tálvada! Ela vai ganhar o prêmio azul surpresa. Será que é um espremedor de laranja? Ai, gente, essa Filó é demais, né? Eu não sei se eu mando ela embora ou dou um aumento. Bom, gente, agora eu vou indo porque tá na minha hora mesmo, tá? Tchau, Tabata. Não, Fabinho, peraí, não vai embora desse jeito. Olha, você não quer marcar outro dia pra gente continuar com a matéria? Não, sabe o que é, Tabata? Você é uma moça muito esforçada, mas acontece que nessa matéria não adianta, não adianta. Por mais que você estude, um dia você vai acabar levando pau. É, tchau. Fabinho, pelo amor de Deus, olha só, deixa eu te perguntar uma coisa. Será que esse rapaz não percebeu que a Tabata está se derretendo por ele? Ou ele é cego ou é viado. Você tá fugindo de mim, né? Não, não é de você, mulher. Olha, eu sei, eu sou feia. É isso. Eu sou chata, falo demais, sabe? Olha, o meu irmão tem razão, sabe? Eu sou chata, falo demais, feia. Você quer que eu vá embora? Claro, agora é minha vez de falar. Não, mas aqui tá tão bom, tá bom de mandar coisa. Isso não é justo, Filó. Você nem queria vir. Sai. Ai, olha lá, o diretor tá fazendo sinal. Ele tá pedindo que você chame os comerciais. Os comerciais? Esse aí? Cadê ele? Deixa eu chamar. Ah, o comercial de propaganda? Ah, então tá. Eu vou falar. Já, já nós volta, né? Já, já nós volta. Falei que nós voltamos.
Nós voltemos. E agora, acabou? Mas essa mulher é um fenômeno! Ótimo. Gente, mas que maravilha! Somos os campeões de audiência, o maior ibope de todos os tempos! Ô, senhor diretor, agora eu quero saber, eu peguei o quinto lugar? Mas que quinto? Primeiro lugar, campeão de audiência, minha filha! Eu exijo outra chance! A minha colega me prejudicou muito! Querida, quem já nasceu prejudicada é você, Anjinho. Olha aqui, não tem postura, não tem voz, não tem nada. E a Filó tem? Mas, espera aí, o que a Filó tá fazendo aqui? Leva depressa essa mulher pra frente das câmeras, senão a gente cai no ibope! Não, vou voltar pra mim, chega, viu? Cada macaco no seu ganho já quer voltar pro meu. Eu só quero saber, eu ganhei o prêmio? Espera um momento, Fih, dá uma olhada. Traz o primeiro lugar, maravilhoso forno micro-ondas. Não, eu quero um espremedor. Nada de ser boba, Filó. Esse forno vale muito mais que o espremedor. Isso é porque não é você que fica espremendo laranja no braço todo dia, viu? Chegaram as novas artistas do prédio, hein? Mas que caras são essas, meninas? Eu fui desclassificada. Eu não vou mais ser a garota azul. E eu ganhei primeiro lugar do concurso, droga! Mas primeiro lugar, Filó? Isso é ruim? Ah, pois é. Eu me esforço pra fazer o teste e eles querem contratar a Filó. E eu não sou artista, eu sou empregada doméstica, com graça de Deus e da minha vassoura. Tudo bem. Deixa eu ver o que é que vocês ganharam, hã? Ah, mas isso aqui é um micro-ondas, ô Filó. Isso aqui dá pra você fazer muita coisa, menina. É, ó. Ó esses botões. Esse aqui é do assado. Esse é pra bolo e esse aqui é pra pipoca. Pipoca? Oba! Ó, oh, é doidinha com pipoca. Ué, cadê a pipoca? Eu tô vendo pipoca nenhuma aqui. Até que pra quem não sabia beijar, você aprendeu rapidinho, hein, Julia? Eu sempre pensei que isso aconteceu num lugar romântico, mas nem tanto quanto o elevador. Pode deixar. Que semana que vem eu te levo num hotel pra você terminar de aprender tudo direitinho. Não precisa. Calma! O que você tá fazendo aí com o Fábio Hamilton? Fábio Nilson? Não, eu posso explicar. Não. Quem explica aqui é eu. Você sabe quem é pro cachaveiro aí? Ele é filho da Marilena lá do Corneira, plantou lá, fez mar pras moças, tudo do Catasarca, minha filha. É, e caiu no galope, ninguém nem sabe onde que ele tá. Em São Paulo, você se expôs pra São Paulo, né? Sanhado, ó, a minha Tauba pura, você não vai mexer com ela não, viu? Que ela é dona dela. Você sai pra lá, sai fora, fica aí, que safado, sem vergonha. Que é isso? Tauba, minha filha. Você tem que tomar cuidado com quem você anda, cuidado com os tarados. Ô, minha filha, não fica assim, não. Enquanto eu tô aqui com você, eu cuido de você, viu? A pura unida jamais é vencida. A pura unida jamais é vencida. Ainda bem que a dona Cláudia trocou aquele forno pelo espremedor, hein? Bom dia! Filó, não vem me apressar não, que o suco já tá saindo. Não é isso não, sua boba. Eu vim te agradecer por ontem, viu? Aquele safado sem vergonha. Ele que não me parece na minha frente, senão, minha filha, e eu corto ele feito uma laranja e faz um suco com ele, assim, ó. Otávio, vem cá. Você mais ele fez alguma coisa? Não, imagina, nada demais. Só foi uns beijinhos. Beijinho? É. Otávio, vem cá. E ele beija bem? Beija, filha.
Beija muito bem. Acá, vem cá. E eu nunca dei um beijinho na minha vida. É? É bom, porque se fala que tem guspe, né? Olha, é mais ou menos como chupar uma laranja. Ah, sei. Tchau. Oi? Tá bom? Tá bom. Só um beijinho, tá? Só um. Tá bom, Bobi. Essa nega bem. Depois que eu beijei ela, nunca mais beijei ninguém. Yumi! Que é isso? Para com a gente, Zé. Eu falei só um beijinho, seu dourado! Que é isso? Uai, tá doido? Não dá, não! Que é isso? Tá pensando o quê? Depois que eu beijei ela, eu nunca mais beijei ninguém! Yumi! Para! Safado, sonhado! Que foi, filó? Nada, não. É que eu tô aqui levando uma prosa com a minha amiga laranja, né, mesmo? Ah, coitada! Essa nega vem. Depois que eu beijei ela, nunca mais.